E aí, galera, Vaqueirama, agora já tá toda reunida. Já tá ali também o Zaqueu junto com a gente, que é o dono. O rapazinho, filho dele também, já tá montado aqui. Estamos se dirigindo agora para o local que tá as cabras, viu? Vamos ver lá se eu consigo fazer alguma imagem para vocês lá. Porque filmar montado não é fácil, o trem balança aí. Mas a gente vai tentar. Fica com nós. Chama, chama, chama. Olha, galera, já deve ter umas cabras lá embaixo. Deve lá embaixo com as cabras já, mas é difícil de eu acompanhar, galera. Complicado de eu acompanhar, ainda mais num panguinha que eu tô aqui, sem nem um chicote na mão, segurando o celular. Não sei se vocês estão ouvindo o grito deles. Dentro dessa palma aqui, ó, junto com o mato. Tigo já pegou uma, viu? Tigo já tá com uma pegada. Tu é um vaqueiro! Não, diabo, tu pulou em cima, foi? Aí, galera. Já tem uma pegada aqui. O Zoinho tá pra ali roubando com outra. Faz assim, não. Roubando dois finais. É brabo, isso aqui. Tá meio amarrado. Peraí, pô. Ô Pedro, como, ô Pedro, tá caiu e pegou. Eu venho rabando muito, ela você bate nas coisas caindo e eu ia rabando. É. Corre pra peste, olha o que tá aqui, tá aqui. Eita peste, o cavalo deu um coice aí. Ficou no pé, tá? Ficou no pé. Foi, teve pegando em tu. Tô com medo desse cavalo. Olha, shampoo, ainda vai rabando com outro ali. Um buceta lá, Igor, pra ver se pega. Sai, sai. Já pegou uma e os caras vão enrabando em outras ali. Vou ver se eu consigo chegar mais perto ali, galera. Ai. O negócio aqui não é fácil não, hein? Olha lá, galera, ele rabando ali, ó. Olha lá, ele rabando ali, ó. Tigo ali rabando em um, ó. Olha lá, ó. Aqui é a pega de cabra, galera, tá vendo? Tá vendo lá, ó? Tigo vai enrabando ali, shampoo vai enrabando em outro ali. Ali, galera, ó. Shampoo tá. Shampoo tem rabando leoto ali no cabrito, ó. Tem mais aí? Pegou, Zói? Tem mais, peru! Tem mais aí? Tem rabando leotos ali. Já desceu aqui! Calma aqui, velho! Não, eu não tenho como pegar aí agora. Calma aqui, peru! Não, eu não filmo. Tem que passar pra cá, Zói. Aqui, ó, Zói. Aqui, Zói. Ó, arame, arame. Arame, rapaz. Passa pro outro lado, parece. Essa porra! Ai.
mataram o outro ali agora. Cadê a outra cabra? A outra, só piar. Tá amarrada? Não, não, a outra amarrada ali agora. Igor tá atrás da outra, né? Rapaz! Junto, sai do cabrito aí. Na cabeça, ó, bicho de fogo, bicho desse cabrito. Esse aqui, né? Eu venho correndo da farma a vida todinha. Poxa, rapaz! Vem aí que é o teu. Deixa eu ver aí que ele se tá. É, vai lá. E aí, Champu, tu gostou do esporte de pegar cabra? Ô, viu, velho? Isso aqui vai virar tradição. Tô vendo que cabrito descarado com nós, tá vendo? Mãe, rapaz. Digo, o rei deu a primeira carreira na cabra ali e foi ligeiro. Quem? Igo, na cabra grande. Foi eu logo. Foi, eu deixei ali, o Igo foi, disse, deixa aqui que eu vou. Aí eu fiquei com o borrego aí. A outra cansou logo. Parece que vocês não correm mais não, seus descarados. Bora ver ali o resultado de Igo ali. Ô, cavalo rim. Cavalo rim, misericórdia. Vamos lá, galera, vamos ver o resultado. Vem aqui. Vendo ali, ó. Estão ali correndo com a outra, ó. Tá dando pra vocês verem aí, galera? Balança demais, a câmera balança demais. Vendo, ó, outra cabra ali, ó. Vamos lá embaixo, tá vendo? Embaixo correndo. Pegaram. Já pegaram já. Igor desceu do cavalo. Pegaram. Deixa eu encostar até lá. Deixa eu ver se eu encosto lá. É. Bora, perdido. Bora. Bora, capim perdido da peste. Vai. Marcou de novo? Cabra vem correndo, mudou. Eu só digo essa cabra aqui embaixo, não deixar nem. Ó, eu nem deixar nessa seca, nem nessa, nem naquela. Cortou o nariz também. Olha pra situação do QT. Cortou um pouco. Eu também cortou o nariz um pouco. Calombinha ali, os caras batem em tudo. Não volta de nada, cara. Ah, galera. Rapaz, meu cavalo é original pra pegar de cabra. Seu cavalo é. Meu cavalo passa direto, o cavalo não parou não, mas esse, porque as cabras dali vocês. É. E esse tapou lá em Rio das Cabras uma vez, deixou as cabras embora. Quem? Eu. Quem deixou o cabra embora? Não, o Zainho pegou o cabrito lá em cima. Eu corri com o cabrito, porra. Eu vi com o cabrito no. Passei com duas da palma. Eu peguei foi dois cabritos. Passei com duas da palma lá, pô. Eu saí com. E eu botei o corte naquela, depois que ele já veio atrás de outra que eu vi atrás mais aqui. Eu venho seguindo ela. Pera aí. Oh, que aí, embora? Não, ele vinha com um cabrito na cima da selva. Com uma cabra, já que eu com outra. Depois ele errou a dele lá, que foi essa que Champu achou aí. Não. Ela não bate esse chifre não, Zé, em tu? Ô, criação do fogo do cabrão. Essa é minha bicha. Olha, dentro de uma caatinga. Isso aí é bicho. Dá trabalho. Não precisa ser criado na capinha lá não. A cabra aí tá boa e tá gorda. Já, só a ponta. Essa dela, ponta, já. Viu, Zói? Ela arrebenta a cabeça e já dá uma furada na cara do cara. Dá uma furada na sua cara. Calma aí. Passa a corda aqui, Champu. Passa a corda por debaixo do cavalo. Isso. Aqui. Por trás da perna, pai mesmo. Por trás da perna. Por trás da perna. Não. Não, assim não. Por baixo da perna do cavalo, pro outro lado. Aí tá bom, pai. Ela não vai mais não aí. Baixo, só pra cá, é só pra. Pega isso aqui, essa corda da palha pra cima.
Que aí ela não levanta a cabeça. Baixa, bota a corda no pé da ponta da cabra, Zuzu. Baixa a corda no pé da ponta da cabra, aí, deixa aí, agora puxa a corda e fica aí pra baixo. Mais não, deixa assim mesmo. Mais não. Pois é, galera. Pega concluída. Com sucesso. Foi ligeiro. Duas cabras e dois borregão, cabritão. Eu nem joguei minha taca. Olha que borregou. É bonito eu perder minha taca, né? Você tinha moído ela aqui embaixo, viu? Oh, eu devia ter descer com ela. Tá, mano. Ela passou por onde? Essa é a sabia. Da. Hã? Essa cabra aí continuou. Passou, eu acho que ela passou lá pelo colchete mesmo. Apareceu com essa lá. Acho que ela passou pelo colchete mesmo, não, Zói? Não, Igor? Eu tô com ela lá. Hein, Igor? Não, antes que seguiu a cabra, eu segui o borrego. Aí a discussão aí, viu? Pra ver quem pegou e quem não pegou, viu, galera? Vocês estão entendendo aí, né? Aí é a discussão de pai e filho aí, pra ver quem foi que pegou e quem não pegou. Igor pegou as duas cabras grandes. Zóio pegou os cabritos. Chama, chama, galera. Fica com nós que dá tem capítulo desse vídeo aí, viu? Tchau, tchau, tchau.